jovem, dependente do crack. Poucos tinham esperança, como eu propriamente, como eu mesmo, não tinha mais esperança na minha vida. Eu fiquei seco de maneira que o nego dizia que eu me encontrava de HIV, porque a desgraçada, chamada Pedra dos Satanás, não dá fome e não dá sono. E hoje está sendo pequena, glória a Deus, que está até sumindo. Antigamente era um tijolo, só achava na 28 pela boca. Ali ficava aquela agonia dizendo, aqui tem a pedra, aqui tem a amarela. Eu trabalhava na 28, queridos irmãos, de pedreiro. Eu levantava muro de pedra com a branca e levantava muro de pedra com a amarela. Pegava 3, 4 pedras durante o dia, mas durante a noite era a noite toda, no saci, no pânico. Aquele jovem, inclusive, era traficante. E como eu tinha acesso a vários bairros perigosos de Salvador, então eu não temi a ele, desci desarmado, quebrou o pau da minha cabeça, quebrou meu corpo todo, e não se contentou do que tinha feito, pegou um facão e começou a me cortar de facão. Eu fiquei 2 meses na cama, sem andar. Eu digo a vocês, não desista. Há 7 anos atrás, muitos diziam que para a minha vida não existia mais jeito, que para a minha vida era só a morte. Eu sei que não tem jeito, é para Satanás. Oh Deus, aqueles jovens que se encontram, meu Pai, no lamaçal, preso no pecado das drogas, que tem destruído famílias, Senhor, que tem destruído lares, Senhor. Que o Senhor venha agora, através dos meus lábios, Senhor, através da Tua palavra, alcançar esses corações, meu Pai, que não conhecem a Ti, Senhor.